Acabou de chegar aqui o nosso Tiranossauro Rex no paraíso. Agora já não basta as Scorpius Rex estarem atacando o nosso vale. Já temos aqui um predador. Ih, rapaz, atacou. Nossa, tá indo pra cima, vai pegar. Nossa, vai pegar aqui o Minecraft. Não, galera, não. Vamos perder um saurópode. O que que o Tiranossauro Rex tá fazendo? Ele tinha que estar lutando contra Scorpius Rex. Infelizmente, temos um traidor entre nós. Eu não acredito, velho. E agora, alguns debandaram aqui do paraíso, que não é mais paraíso. Nós temos também aqui as Scorpius no centro da ilha. Pelo menos as 5 remanescentes. Eu acho que tem 5. 6, na verdade, né? O Carnificino eliminou 2. Então, a gente tá meio suave quanto à invasão. Claro que ainda é um grande problema. O Minecraft conseguiu sobreviver? Tá perdendo vida ali, ó, pelo que eu tô vendo. Mas talvez ele consiga se recuperar. Ih, rapaz, e parece que vai ter outra batalha. Essa não. Tiranossauro tá fazendo a limpa aqui no paraíso. Vai atacar. Deu ali a mordida e eliminou direto. Não deu nem tempo. Caraca, perdemos um penta agora. E vamos perder o Minecraft também. Mas pelo menos aqui da ilha agora a gente tem o Killer. Quem lembra do Killer? Saca só ele aqui. Claro que ele tá com uma coloração diferente. Ele tá mais velho, tá mais adaptado. Ele tá muito épico, galera. Agora temos o Killer. Pra quem não conhece, este aqui é uma lenda lá das primeiras temporadas no Jurassic Evolution 1 ainda. E opa! Ih, rapaz, nós temos aqui Scorpius atrás do Galimimus. E vai pegar. Nossa, não deu nem pra apresentar direito ali o Killer. Ele já está tendo ataque. Infelizmente, perdemos aqui o Galimimus. E para esse episódio, nós temos a pedidos de vocês, um grupo de anquilossauros. Eu sei que o comentário, na verdade, pediu 6, mas eu irei colocar apenas 2, porque eu não quero lotar o nosso habitat aqui, colocar vários herbívoros, que vocês sabem que eles acabam atacando entre si, e acabam atacando até outros, como a gente já viu. Mas eu acho que não vale a pena a gente colocar mais que 3 dinossauros da mesma espécie justamente por causa disso, né? Então a gente tem aqui, para este outro lado, 3 estegossauros e 1 pentaceratops, que se chamará de Devastador. Muito obrigado aí pelos comentários, e também obrigado a todos estes outros comentários, que pelos mesmos motivos que eu já falei, né, não vale a pena a gente colocar até mais carnívoros, sendo que a gente já tá tendo ataque de Scorpius Rex. E eu sei que nós temos o Killer, mas no caso ele não conta, né, já que é uma estrela aí de muito tempo atrás. E nós temos aqui mais um ataque, a Scorpius Rex fazendo aqui mais uma vítima. Se eu não me engano, este Edmontossauro, ele estava no paraíso, mas ele saiu por causa do Tiranossauro Rex. Que o Rex... O Rex foi embora! Ah, maravilha! Muito bom. E agora tem um Dilophosauro aqui. E perdemos o Minecraft. Caraca, isso aqui tá sendo, sério, uma destruição total, eu acho. Vamos liberar aqui, antes que eu me esqueça, dos Anquilossauros e também dos Stegossauros. E o Pentaceratops. Pronto. Estão saindo aqui e vamos ver se irão resolver a situação. Claro que caso não der certo, a gente coloca mais daí outros herbívoros. De repente a gente coloca, em vez de 3, 5, né? Pode ser. Vamos ver. Opa! Ah, não, galera. Mais um Edmontossauro justamente. E ele tá levando ali pro paraíso, velho. Tava levando a Scorpius. Nossa, traidor. Traidor entre nós. Poderia ter corrido pro outro lado. Tá muito próximo. Tomara que a Scorpius não enxergue. Porque senão ela vai devastar tudo aqui. Eu deveria ter colocado, né, os anquilossauros pra cá. Eles já saíram aqui? Já. Vamos nomear então de Jotaro. Aí, Jotaro. E o outro de Joseph. Foi o que você acabou de dizer, Jotaro? Você me escutou bem. Cadê o Devastador? Tá aqui ele, ó. Devastador. Vamos ver se ele irá resolver. E é bonitinho, ó, galera. Caraca, tá maneiro.
Eu acho que eles podem ser bem úteis pra gente, porque o Devastador, ele é bem forte. Nós temos a presença do Killer, que infelizmente tá longe. E caraca, sério, saudade, galera, desse dinossauro aqui. Só quem viveu sabe, de fato, de quem que eu estou me referindo. O Destruidor de Indominus Rex. Ou pelo menos, se eu não me engano, ele era destruidor de vários dinossauros de grande porte. Vários Apex. Opa, o que que tá tendo aqui? Ah, não, sério? O Stegossauro tá lutando com Penta? Caraca, vai ele... Que isso? Não! Sério, o Devastador vai ser eliminado! 84? Ah, eu não creio! A gente vai perder... Não, tá recuperando. Ok. Caraca, o maluco saiu agora. Tava mó poderoso a gente falando que ele ia destruir tudo e tal, Devastador. E o cara tomou uma surra pro Stego. Tudo bem que é Stego, né, mas... Poxa. Desonra, desonra pra toda a sua família. A Scorpius Rex chegou no paraíso. Estamos perdendo aqui já alguns dinossauros. Talvez até o Penta aqui consiga lutar contra a Scorpius. Não, já era. É, perdemos, galera. No meio do matinho ali foi sepultado um Pentaceratops. Ainda temos alguns aqui, mas já era, né? Olha, tá completamente evacuado aqui, tá completamente destruído o nosso paraíso. Tem esse outro lado aqui, mas tem que tirar o Tiranossauro Rex, né? Talvez o Rex vá lutar contra a Scorpius, vamos ver. Ih, tá caçando aqui o Gallimimus. Ah, já era. Esse aqui derrotou, acho que pelo menos uns 6 ou 7 dinossauros. Eliminou. E tá correndo ali o coitado. Vai embora, gigante espino. Tá indo pra lá junto com o outro. E eu acho que a gente tá meio que perdendo o controle aqui do local. Não caiu mais nenhum. Ih, rapaz, agora chegou mais 2, velho. Agora, em vez de paraíso, virou, né, outra coisa. Nossa, o Tiranossauro tá indo caçar outro só. Que os caras... Por isso que eu falei, galera. Não vale a pena a gente colocar até outro Tiranossauro. Ou a gente colocar... outro Carnificina, né? Outro Espinossauro. Porque vai acontecer isso aí, ó. Isso aí que vai acontecer. Tá um caos. Tá um caos. E olha que ainda nem chegou aquela outra criatura. Talvez até lá a gente já tenha perdido todo o safari aqui. De repente eu peço um meteoro aí do céu. Vamos ver. É, o Tiranossauro ele mordeu, vai eliminar, já era. Vai perder aqui muito sangue e aí ela vai cair. Opa! Ih, rapaz! Acabaram de eliminar aqui o gigante. Temos aqui mais uma caçada. Ah, é, tá mordendo ali o mesmo. E eu acho que aqui eu vi algum... Ah, eliminou. Aqui, ó, os dois foram eliminados. Agora só tem esse Penta e esse Edmontossauro que voltou. Eu acho que esse aqui é um daqueles que tinham saído. Aí voltou pra cá e voltou na pior hora. E aqui nós temos a batalha de Penta versus mais uma Scorpius, mas a gente sabe o que vai acontecer, né? Infelizmente, vai ser eliminado e já caiu. Nossa, muito rápido. E aqui vamos ver, a Scorpius eliminou um Gallimimus. Caraca, estão fazendo a limpa, velho. Cadê os nossos protetores? Pessoal, o Devastador acabou de falecer. Sério, ele caiu agora. Eu cheguei aqui e vi a carcaça dele. O Devastador que não devasta nada. Ok, né? Coitado do menino. Pelo menos a gente tem um blindado. Eu não sei onde ele tá, aliás. Olha só que o Stego bateu... Ah, não. O Stego fugiu. Mas bateu um pouco na Scorpius ali, ó. Ih, tá indo caçar o Parasauro. Deu um grito. O Parasauro deu um olé. Mas eu acho que não vai fugir. Muito rápido. Olha isso. Olha a velocidade, velho. Pegou. Perdemos. Nossa, maluco. Cadê o blindado? Aqui tá ele, ó. O cara tá escondido. Todos os nossos supremos estão escondidos, né? O Killer tá lá no canto. O blindado tá nesse. O Rex tá aqui pra baixo. Nossa. E agora se foi todos aqui, ó. Eu falei? Só tem Scorpius e o Dilo. Ó, aqui nós temos Stegossauro. Vamos ver, né, galera? De repente, Stegossauro consegue derrotar. Tomou ali. Tá 83%, beleza. Aqui tá 67%. Acho que vai dar uma rabada. Ó, de repente aqui
Deu ali um troncadão, 40%. E vai cair, galera. E deu certo. Talvez dê certo. Correu. Fugiu. Caraca, esse Gossauro botou pra correr, velho. Perfeito. Aí, ó. Temos esperança. Maravilha. Aqui nós temos Scorpius versus Scorpius. Já que, né, ela não consegue encontrar mais nenhuma presa, eles vão lutar entre si. Maravilha. Podem lutar entre si. Não tem problema. Ih, caraca, tomou a rabada e ficou com 100% ainda. Ó, jogou ali. 75, tomou uma mordida. 75 ainda. E 100%. Ó, correu. É, ficou com sangramento ali, beleza. Olha onde tá o Killer, galera. Ele tá muito próximo agora. Caraca, ele tá muito próximo. Será que vai lutar aqui contra Scorpius? Tá se aproximando. Ih, rapaz, é agora, galera. Vamos ver. Tá muito próximo. Podemos ter uma batalha épica aqui. Só espero que ele não ataque o Stego, né? Aí sim. Mais uma batalha aqui de Scorpius versus Stegossauro. Vamos ver. Ó. Deu ali um trocadão. 56. E aqui tá 54. É, aqui o Stego tá levando a pior. É, foi embora. Não conseguiu. Mas deixou com 57%. Olha só o que eu vi aqui, ó. Stegossauro perdeu para uma Scorpius. E o Killer tá se aproximando aqui, ó, cada vez mais. Só que dessa vez do blindado, espero que não ataque. Mas bom, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Comentem aí o que, vocês acharam e quais medidas devemos tomar a mais. Lembrando que tem mais uma criatura para chegar super misteriosa. Valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau. Fui.